Oi pessoal, eu vim falar mostrar algumas florações agora de algumas plantas. Uma planta que já acabou aqui é o ciprocóglum, uma coisa assim. Eu não lembro se cheguei a mostrar em vídeo essa plantinha aqui. Isso aqui, pessoal, não parece, parece um mato, mas isso aqui é uma orquídea, tá? Parece mais um mato. Você vê uma folhagem assim, ó. Né? Ah, eu vou mostrar pra vocês outra coisa que eu nem vi, pessoal. Ó, você nem percebe, ó. Tá vendo? Tá lá em cima, ela tá bem afastada, então a gente quase não vê ela. Mas ela floresceu, esse ano ela me surpreendeu muito, ela deu muitas flores. Muitas flores assim, né? Não foi aquele monte de flor, mas normalmente ela não dá tudo isso, ela dá bem menos. Deixa eu achar o gancho aqui. Olha, pessoal. Tá vendo? Deu bastante flor, ainda vai abrir mais algumas, ó. Isso aqui, pessoal, é uma planta só. Eu comprei uma mudinha, né? E ela floresceu. Aqui, gente, é outra planta, ó. É outra maxilária. Essa daqui, ó, é um tom meio claro, sabe? A outra é um vermelho bem escuro. As duas são bem diferentes, você vê floração de foto de uma e foto da outra. Mas como florescem em épocas diferentes. E aquela outra lá, pessoal, que eu mostrei. Quer ver, ó? Ali, ó, também maxilária. É do mesmo dessa outra aqui, ó. Essa que floriu aqui foi minha tia que me deu. É uma das poucas plantas, né? Que meio que valeu a pena do orquidário Imirim, pessoal. Isso aqui minha tia comprou um talim com três bulbinhos assim, ó, e ela já aumentou. Isso aí também, pessoal, tem anos, né, pessoal? Não é uma coisa nova, recente. Então, minha tia me presenteou com talinho e comprou um monte de. Quem vê vídeo meu antigo já sabe dessa história, né? Que ela comprou um monte de talo de dendróbio que o orquidário falou assim: ah, são orquídeas, sabe? Aí, tipo assim, ah, faz a R$ 10, beleza. Mas é uma planta que, tipo, milagres não é tão fácil acontecer, né? Então, e outra, não é nem dendróbio, é o Denfal, que é mais difícil brotar. O dendróbio ainda brota mais fácil, agora o Denfal é mais difícil. E no meio veio essa plantinha, né, que ela comprou. Aí, plantei as duas juntas, né, crendo que ia florescer junto, mas não floresce junto. A planta tá meio que jogada lá, só recebe água e adubação. E ela tá bem, entendeu? Porque a gente não fica assim, eita, minha planta, eita, minha planta. Já tem plantas que a gente fica aqui, eita, o que tá acontecendo? E a planta não desenvolve. Pô, é o caso dessa daqui, ó. Que é a Ametistoglossa cerúlea. O negócio não vai pra frente, o negócio não enraíza. Ó, outra Ametistoglossa aqui. Olha outra Ametistoglossa. Olha outra. Ó, tudo enraizado. Aquela ali, ó, dá aquelas raizinhas michuruca. Fazer o quê, né? Outra planta, pessoal, que eu vou mostrar pra vocês. Sinceramente, era pra mim ter mostrado antes. Porque essas que foi fecundada aqui tava muito melhor do que essa floração aqui. A outra, pessoal, tinha mais um tom de azul, sabe? Essas aqui já não tem tanto tom de azul. Se você olhar assim, lembra mais o branco. Isso aqui, pessoal, é uma Cattleya. Como chama? Ametistoglossa? Não. Ai, caramba, esqueci agora. Vamos ver se tem etiquetinho, mas não tem. Não é intermédia, Ametistoglossa. Gente, eu esqueci agora. Mas é uma planta bem comum, não é planta difícil de encontrar. É que essa aqui é ceruliense. Alguém vai fazer vídeo também, ó. Então, pessoal. Então, é uma Cattleya Lodigese, pessoal. Agora vem na mente. É uma Lodigese cerulense. É um cruzamento de cerúlea com cerulense e a maioria das plantas saem cerulense, que lembra mais o branco. A outra, pessoal, você olhava assim, você via o tonzinho de azul. Essa aqui não dá para diferenciar muito. A outra que eu falo é a floração anterior, que todas as cápsulas polinizaram sozinha, pessoal. Até essa daqui, ó, tá vendo? Já tá polinizada. E eu nem mexi, pessoal. Tem que provavelmente algum inseto. Então, isso aqui também eu não vou deixar polinizado, eu vou deixar a planta aí. Eu vou, porque é muita cápsula para uma planta só, sendo que não tem necessidade, né? Vou fazer, vou judiar muito da minha planta à toa. O que mais? Vamos mostrar o meu aquatanque, né, pessoal? Vocês veem os peixes aí nadando, ó.
Tá vendo? Tá bem, bem legal. Tá fazendo um vídeo, tá bem. Tá não, o vídeo é aqui, ó. Agora tá fazendo o vídeo. Aí, ó. Aí você vê aquele peixão enorme lá. Aquele peixe enorme, pessoal, eu fui no rio e pesquei ele. Tá, eu e meu filho fazendo o vídeo, pra quem não conhece. Esse é o Gonório. Fala oi, Gonório. Oi. Ai, quase que eu caí. E nós temos um peixe, nós picou lá o rio. E nós temos um papu, nós temos dois papus. E é isso aí, pessoal. Nós temos minhas orquídeas estão tão bem desenvolvidas. Outra planta que eu não mostrei, pessoal, foi isso aqui, ó. Meu celular, ele atrapalha muito, mas, ó. Isso aqui floresceu, foi um presente de um amigo, né? Essa planta aqui, eu já tive dela, que veio de São Paulo, mas um tamanho bem menor. Essa aqui é enorme, e dá esse caixão enorme. A que eu já tive era um caixinho pequeno, assim. Essa aqui dá, tipo, 4 vezes o tamanho. Isso aqui tem, pelo menos, uns 40, 50 centímetros, né? E tá aí. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Logo teremos florações das catleias tigrinas, se Deus quiser. Estou aguardando muito ansioso. Gente, e é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Gostou do vídeo, inscreva no canal e até a próxima.